Olá, esse é o Design e Arquitetura produzido pelo Por Dentro da Mídia, que está aqui na UTV, a TV da internet, nas redes sociais e nas conversas de WhatsApp. Hoje vamos seguir com a nossa série especial Casa Cor São Paulo 2019. E nessa edição vamos aí apresentar um ambiente que foi aí pensado mais para a área comercial ele traz aí todos os conceitos do planeta casa, que é o tema da Casa Cor deste ano, e mais, faz com que o visitante fique bem à vontade e que conheça muito mais esse espaço que é uma store, que traz aí muitos produtos que ajudam também aí na composição e também nos desenhos e modelos de projetos e ambientes, levando aí os sentidos, são os aromas, e quem assina esse projeto já está com a gente aqui, é a arquiteta Sharon Flitter. Muito bom dia, obrigada pela visita. Bom dia, obrigada a você pelo convite. Vamos então conhecer mais sobre a arquiteta aí, que está estreando também na Casa Cor. A Sharon Flitter, ela é uma profissional que marca a sua estreia na Casa Cor com o ambiente comercial Mel's Brushes, que traz aí um novo conceito de loja que visa um atendimento mais personalizado e informal, a fim de convidar o visitante a permanecer e realmente aí explorar o ambiente a ficar. Ela é formada em arquitetura e urbanismo pela Fundação Armando Álvares Penteado, trabalhou em renomados escritórios em São Paulo e, após concluir seu bachel, bacharelado, fundou seu escritório, hein? Que é a Sharon Flitter. Arquitetura de interiores, situado em alfavilha aqui em São Paulo, em Que atua em projetos de interiores, residenciais, corporativos, empreende empreendedores e também aí na área residencial e esse momento no foco comercial. O estilo da Sharon é minimalista e contemporâneo. Aí norteia também seus projetos que são baseados em cinco pilares fundamentais, hein? Ela busca funcionalidade, o conforto, a estética, a inovação e o conhecimento técnico. Essa é a nossa entrevistada que a partir de agora também pode aí receber as suas perguntas, dúvidas, participem pelas nossas redes sociais, estamos ao vivo no YouTube, Facebook e no portal da Altivi. Queria começar por aí Sharon, é o momento hoje da gente pensar muito mais na ambientação, no arquitetar, na área muito mais comercial? Sim, com certeza. É um desafio fazer hoje um projeto comercial. Nós sempre pensamos tanto na funcionalidade quanto na estética e ser é um projeto convidativo para permanecer também e não ser só um, um ambiente comercial. E foi um desafio, né? Porque é a sua estreia Sim. e estrear logo com um briefing, né? Porque provavelmente você deve ter é, seguido aí o, o, os modelos e padrões que pede também a rede, né? A Mel Brushes, que daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes e como ficou esse ambiente. Exato. Diferente dos outros ambientes da Casa Cor, nós temos um cliente por ser funcional. Isso. Então nós temos esse briefing de necessidade com os clientes. Mas por ser Casa Cor e ser uma loja conceito, não necessariamente nós precisamos utilizar a da rede, né? o estilo da rede. A gente pode ter inovações com materiais, a criatividade. Ter então seguiu aí, né? Seguiu. Somente a funcionalidade que nós temos que respeitar. Vamos então visitar aí o espaço, né? Essa estreia da Sharon na Casa Cor e é um espaço que traz aí detalhes que é um conceito de loja, né? Que visa aí um atendimento mais personalizado. A proposta a gente vai ver. Agora, as imagens do espaço aí na casa cor é fazer com que o visitante também fique aí dentro da loja e que sinta, né? Que receba a mensagem, né? Seja mesmo convidado a explorar todo esse ambiente. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa área, né? Quando você então recebeu. O, a proposta, primeiro foi a decisão entrar na Casa Cor ou primeiro veio a proposta de já com o cliente, vou fazer uma área comercial? Não, a primeira proposta foi da Casa Cor e depois veio sobre o ambiente comercial que eu fiquei bem animada pois é um projeto desafiador e bem desafiador porque você tinha que é, o conceito da do tema da casa cor deste ano mais fazer o briefing também buscar e trazer essa mensagem do cliente né que é a exato. loja de aromas né exato então nós tivemos que inovar com materiais formas inusitadas de expor Sim. porque querendo ou não é um ambiente comercial então nós quisemos convidar as pessoas e fazer um ambiente bem lounge mesmo, que é o nome lounge dos aromas. Nós temos esse lounge no meio do ambiente para convidar, para eles sentarem e desfrutar de todas as sensações que os aromas podem fornecer. E, e a Mels Brushes, ela é do Sul, ela é, é do isso? Sul. Fala um pouquinho sobre ela. A Mels Brushes, ela participa de Casa Cor no Brasil inteiro e Sim. a primeira vez deles é aqui em São Paulo, então eles também estavam bem ah, animados. Ah, então duas estreias, hein? É. A Cher assinando o projeto e também o cliente né o a cliente. loja e de aromas e eles estavam querendo faz tempo entrar aqui em São Paulo então eles ficaram super contentes é, foi muito bom trabalhar com eles é a equipe da Mel's Brush são pessoas bem é, bem bacanas bem abertas para novos conceitos então mesmo eles tendo o estilo de loja deles eles estavam super abertos quando eu dei outras ideias então foi bem bacana trabalhar com eles e o que que foi Sharon, unir a ideia da loja, né? já que era para fazer mesmo esse lounge, as pessoas ali se sentirem bem, já que é uma loja né, que você vai para. São sensações, uhum. você vai entender, né? Visitando também, mas são sensações. E ao mesmo tempo a gente tem aí a, a, para aliar o tema, né? Vocês tiveram o tema da casa cor deste ano, uhum. que passa por aconchego, tecnologia uhum. e a sustentabilidade. Como que foi aí compor né, é, esse tema casa-cor e o ambiente? É, nós compramos através de vários materiais, texturas, iluminação, sustentabilidade, utilizamos materiais com certificado, materiais nobres brasileiros no estado natural. Nosso ambiente está uma mistura de estilos que vem desde o conforto, aconchego, sofisticação a materiais naturais. Então, nós seguimos o tema da casa-cor, planeta-casa, utilizamos tecnologia através de materiais naturais e obtemos um resultado bem satisfatório com essa parte de aconchego e sofisticação. Interessante, né? A gente peguei agora aqui, olha, todas as cores, né? Propostas também aí pelo briefing que passa pela Casa Cor, né? E esse convite, essa conversa começou quando? Ah, começou já faz um tempinho, né? A gente já tem que se preparar, já fazer tudo certinho porque tem um cronograma bem rígido da Casa Cor para seguir tudo certinho. Então a gente começou essa conversa já foi, se não me engano, em dezembro já, já começamos faz tempo. E pela sua carreira, na sua trajetória, você já conhecia os produtos, já conhecia o seu cliente, né? Que é a, a, é a Mel's brushes. brushes, né? Já, já conhecia de outras casas cores. E bem bacana conhecer os aromas, mas por não ter loja aqui no, em São Paulo, eu não conheci diretamente os aromas, mas tive muita curiosidade. E o que, que a gente pode pensar, assim, em, em, em conceitual? aonde você buscou sua inspiração para esse lounge, né? Tá, eu quis remeter um pouco os aromas, quis fazer algo mais contemporâneo, mais bruto, utilizar coisas do Brasil, materiais, pedras brasileiras, madeiras brasileiras. E, ao mesmo tempo, expor os produtos de forma inusitada. Então, nada repetitivo com prateleiras certinhas. Misturei o produto deles com a própria decoração, para não parecer realmente uma loja, e sim um ambiente. É, a questão do, do lounge também. Fizemos sim. tudo isso pensando nessa parte. Interessante, né? Sim. Vamos, então, mergulhar né, no projeto aí. Vamos para os detalhes, né? A localização. Logo que chegue que a gente Chega no Jockey Club, né? Uhum. Que é até dia 4 de agosto, né? Estamos aqui com a planta, a visão geral. É, fica em qual, qual espaço da Casa Cor? Tá. O a meus brushes, o spa, Lounge dos Aromas, ele tá localizado num espaço bem bacana, porque todos vocês têm que passar por ele. Para é. <laughs> Ou vai pelos sentidos, é, né? Ou porque mais... também existe, né? Uhum. Toda a lógica, né? Da, da circulação, é, né? Ele tá bem no circuito, porque para pegar o carro no Valet, vocês precisam passar pela loja. Então, descendo. Espaço deca pela rampa já desemboca diretamente no meu espaço. Então é Pronto. bem bacana, Ela não tem como se perder. Legal, hein? E qual que é a metragem né, dessa sua Ela dessa área? 45 metros. Ah, trabalho para 45 metros quadrados, é. né? Muito interessante. Vocês querem ver mais? Já que estamos com o arquiteta que está assinando esse projeto, vamos ver os detalhes do projeto, né? Essa área, né? O que, que foi utilizado e como foi essa aplicação? Porque já que o conceito tínhamos aí também de ter, como você explicou agora há pouco para gente, de não parecer o tradicional, fácil, visão, loja prateleiras, ou então é, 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 espaços já para fazer a circulação, você teve que pensar também como um lounge. As pessoas tinham que ficar e se ambientar ali, né? Exato. O que, que você mais utilizou? A gente já está vendo aqui, ó, mão nas, ó, ó, direto na obra, hein? Foi muito drywall, é. né? Muito drywall. É, na verdade, é, esse espaço era um corredor enorme, né? E a gente dividiu as paredes para limitar o nosso ambiente com placas de drywall e nós temos que proteger toda a parte estrutural do jockey que é tombada, então tivemos que revestir ah, toda é, a tudo né? ó tá vendo a gente está protegendo esse todas aqui... as paredes Sim. com um, placa de drywall para não alterar nenhuma estrutura do jockey o uh, forro nós fizemos também com placa de drywall revestimos o piso também para proteger os ladrilhos do jockey a gente toma muito cuidado com isso para respeitar toda essa essa Olha o parte o trabalho é... da equipe toda aí da com a Sharon no comando é isso tá. É, o que que foi? A, se abriu em maio, vocês estavam em, em um mês antes já, geralmente a obra em si está presente na Casa Cor, está presente no Joque é um mês antes? Sim, um mês, dois, dois três, dois, meses, meses, dois meses. Eles liberam espaços que, não, se não me engano, dois meses. Nós entramos assim que liberaram o espaço, fomos um dos espaços mais adiantados, a gente finalizou super em dia e finalizamos rápido até. E você disse que também esse trabalho de proteção veio aí com o gesso, né? Com sancas aí, lineares, uhum. né? Também o, o que a gente pode perceber pelo trabalho, né? Feito aí o final, é receber um projeto aí bem pensado de iluminação, né? A Luminotec do Cagio, também se trazer esse conforto, né? Porque quando se pensa nesse design muito mais é, é, comercial, né? Você tem que trazer essa é, linguagem, né? Tem que mostrar os produtos, mas na, na luz âmbar correta, é. né? <laughs> a iluminação foi um grande aliado para nós no nosso ambiente, porque nós estamos utilizando Muitos materiais brutos e frios. Então, o aconchego veio por conta da iluminação. O nosso projeto não tem iluminação direta, toda iluminação é indireta, o que traz o aconchego, a tonalidade amarela, que traz ainda mais esse essa aconchego de estar lá. Não tem, por exemplo, spot tem, né? direto nos, nos convidados. Toda iluminação é indireta e focada nos produtos para ter a funcionalidade, claro. Você tem uma noção quantos produtos estão expostos? Olha, não tenho ideia, é. mas a gente. Expôs bastante. Bastante, né? <laughs> Daqui a pouco. Pedimos também a produção fotos direta dos produtos, né? São realmente assim, bem, tão bem iluminados e traz essa característica, né? Que eu acho que cada vez mais, assim, o consumidor ele tem que ter essa relação, né? Sim. E a gente está numa mostra, né? Então essa mostra ela tem que trazer também as ideias, né? as inovações. Não se, não se pode mais esperar apenas nesse tipo de exposição de produtos, é, o, o, a altura só dos olhos, então fácil acesso para buscar esse. Se misturar, porque tem até esculturas. Daqui a pouco eu vou mostrar muita coisa bacana. <laughs> Você acredita que dentro do seu gr grande desafio para ser um espaço também aí de loja, ser um espaço comercial, foi justamente isso você equilibrar, já que você tinha que fazer as pessoas no finalzinho da feira, da mostra passar pelo seu espaço, uhum. querer ficar um pouco mais e ao mesmo tempo ver o que está exposto? Com certeza, isso foi uma das ideias principais, porque o meu medo, na verdade, de fazer um ambiente comercial na Casa Cor é que estava no último momento do circuito e as pessoas já viram toda a casa-cor, acabam ficando cansadas e às vezes não têm interesse em entrar em uma loja comercial, porque às vezes não procuram aquele produto. Então, eu tive que fazer algo que convidasse, eu, que despertasse curiosidade. E realmente acontece muito isso, é bem bacana ver, ver o dia a dia. Ficou atrativo, as, né? As pessoas passam pelo ambiente, aí entram um pouquinho, aí falam, nossa, mas o que, que é isso? E entram. Então, realmente tem é, itens que despertam curiosidade. Ó, a gente tá voltou lá na obra, tem mais detalhes, né? Ali detalhes é agora, bacana. a ambientação mesmo, a planta, layout, né? Essa planta é do piso, para vocês terem uma ideia como o piso foi pensado, a tabela complexo, cada peça veio numerada. E o que que, tem, o que, que traz de no, de, no, no piso e na parede? É um, é como um, você falou, um produto muito bruto, né? É, é um granito semi-absoluto e São Gabriel, pedras brasileiras, no estado natural lixadas. E nós fizemos dimensões variadas conforme o vídeo e fizemos uma paginação toda pensada, nada foi aleatório. Então, como você pode ver na planta, todas as peças estão numeradas. Foi bem trabalhoso colocar esse piso. Tudo para trazer essa leveza, né? E tem um complemento, né, que toda a parte também da ambientação foi trabalhado com um jardim de vegetações 100% ecológico, não é, é isso? É bem bacana, é. nós colocamos que chama Sky Plants, são vasos invertidos, que são é, plantas preservadas, não são artificiais, passam por um processo bem bacana. E da, de quem são essas? Da Vertical Garden. Vertical Garden. Eu, eu desenvolvi esse produto com eles. Ah, nós especialmente, em ah, então, cor. olha... As contribuições aqui demais. Né? <laughs> Uma amostra trazendo também esses detalhes desse jeito, né? Essas contribuições, fazendo com que depois aí a Vertical Garden, né? Tem o um nome, Sharon? É, chama Sky Plants da Vertical Garden mesmo. E, é isso. E, e, e você precisou trabalhar, porque você tinha muita questão de, de, de aromas no local, foi isso, por ela? Da, das da, sky plants. Isso. Não, na verdade eu quis inovar. Eu acho que a vegetação ela traz um, um aconchego e uma calma. E como eu fiz esse lounge, eu quis expor de forma inusitada em cima. Eu não quis colocar pendente ou qualquer tipo de forro. Eu quis colocar realmente uma vegetação que trouxe essa calma para o ambiente. E lembrando, né? Vertical, né? É vertical. <laughs> uma situação assim de que também fica fora aí do que o usual, né? E, e, e novamente, né? O conceito aí para Casa cor. Lembrando, né, de sustentabilidade, mais trazendo também para essa área mais comercial, Sim, né, né? esse ambiente muito bacana. Vemos também um, um, o balcão de atendimento, né? Que ganhou aí um destaque pelo revestimento também da pedra bruta, foi esse último material que nós vimos aí, esse trabalho sendo feito. E, e, e é dessa maneira porque hoje a gente tem. A circulação né, nas lojas para ser é, é, pensada né, qual rota que você vai dar para a demonstração de produtos e também a demonstração e qual rota que vai ficar demonstrada, sinalizada para o, o, o visitante. Uhum. E você tem, lógico, os atendentes ali e tem, tem que ter todos os seus itens né, que compõem o um atendimento de uma área comercial. Claro. Que passa por balcões, que passam também por é, é, espaço de, com computadores, notebooks os registros ali também de todos os produtos na loja. Como que foi trabalhar com isso? Porque sai um pouco fora do que, como você disse, o que todo mundo já tinha visto antes, né? Passaram por mais de 70 espaços né, da Exato. Casa Cor, que é feito muito mais para a área é, é residencial, né? Exato. Essa parte de balcão, nas cidades, foi o briefing com o meu cliente, Anel né, Nels Brushes. Então, além de toda esse briefing que eles nos deram, eu tive que pensar exatamente como que vai funcionar o caminho da loja, é, tanto para ser funcional para atender mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Então, nós temos uma circulação bem bacana ao redor da loja, e como elemento central é esse lounge que mesmo no lounge a gente consegue passar diretamente para o balcão. balcão. Então, toda né? a loja tem uma circulação bem pensada e bem bacana, bem funcional. Já estamos quase aí indo para o mês de julho. Completando aí mais de 40, 50 dias Ai, de faço casa Corno. Né? É, Passou rápido, né? Passou <laughs> é, rápido, né? Como que estão aí os retornos, né? As respostas para vocês? Você tá percebendo que as pessoas é, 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 sabem do que se trata, entende que é uma loja, entende que é um out? Uhum. Como que está essa mensagem, esse retorno? Bem bacana, muito mais esperada do que eu imaginava. Eu recebo muitas perguntas no meu Instagram, tô recebendo muitas fotos postadas em meu ambiente. É, nós fizemos um sorteio no nosso ambiente para quem postasse uma foto no espelho que nós temos hoje com o Neon e recebemos mais de 700 fotos em um mês, então deu retorno A interatividade acontecendo, as pessoas entendendo é. mesmo, né, Cheryl? E vamos ver então quais são esses produtos, né, que temos aí nesse espaço, né, os principais produtos, né, se trabalha com muita coisa, mas acho que o, o carro-chefe são os a, aromatizadores, né, os aromas uhum. para os ambientes, né, e, e são embalagens também, muito trabalhadas em designer, com muitas cores, muito delicadas, né? Acho que isso Sim. também traz uma, uma leveza para o espaço, então, né? As brushes é bem bacana porque ela possui várias embalagens de vários tipos, é, com madeira, com brilho, então ela tem uma gama de, de produtos. E as, o ambiente está com um aroma, né? Ah, <laughs> Danado, tá. né? Eu fui a primeira a escolher, porque a meus <laughs> está fornecendo para a casa cor inteira os aromas. Ah. Então eu tive essa regalinha, né? De ser a primeira a é. escolher, porque não pode ser repetida. Ah, não pode ser repetido. Não, Nossa, então mais, ambiente... a gente está com 74 espaços é. na casa cor, então para cada ambiente. Tem um cheirinho. Tem um cheirinho, hein? Ó, Mais um detalhe, né, para se trabalhar também. E é uma composição cada vez mais aí dos designers, né? De ambientes. E quando a gente pensa também nessa ambientação, mais para a área comercial, uhum. mais para a loja, né? É fazer com o cliente sinta-se e se tenha boas memórias desse espaço. Né? Exato. É, acho que não só, é, nesse caso, é um produto direto, que são os aromas para os locais, mas para qualquer é, segmento aí na área corporativa e também na área comercial. Né? Exato. Acho que essa relação tem que acontecer, porque o design é o acontecer, é o fazer ficar bem, é o ambientar, é a composição ali completinha. E não para por aí, não, esse espaço, hein? Temos uma escultura maravilhosa da artista plástica Biadora aí, maravilhosa. né? Maravilhosa. Trabalhando também, que desenvolveu essa escultura para o ambiente, foi isso? Isso. Como é. foi você também nessa busca, no, na, na sua composição de projeto, pensar em trazer uma obra, né? Uma, e, e a gente percebe que isso é, uma, é uma forma abstrata, né? E traz uma cor âmbar, né? Para combinar mais ainda com todo o projeto luminotécnico do espaço. Isso. Eu admiro muito trabalho da artista plástica Viadora, então fiquei muito feliz dela participar com a gente no ambiente e eu tive uma conversa com ela a respeito das formas, das cores e dos materiais. E ela sugeriu alguns materiais, algumas cores, me mostrou um, algumas ideias. e ela como sempre muito criativa elaborou essa, essa escultura maravilhosa na cor âmbar, que remete um pouco ao nosso ambiente e o que eu achei mais bacana foi o material de resina que remete a um murano, um vidro também. Então, todo mundo vai lá e fica olhando assim, quer tocar para ver. O reflexo, né? É, pra e ver que a transparência que é. ao mesmo tempo, né? Então, ficou uma escultura muito delicada e bem curiosa, muito bonita essa forma abstrata. Olha, chegando mais questões aqui, vamos começar? Temos aqui o primeiro papo, a primeiro, um primeiro alô. Bom dia, eu sou Regiane Feira e queria entender um pouco mais sobre o conceito e a aplicação na área comercial e por onde ela começou acho que essa foi uma das nossas questões também no início né uhum. Regiane é, primeiro veio o convite da Casa Cor Isso. aí você ainda não sabia qual era a a, a, loja, a loja e aí o conceito veio você teve uma opção você tinha um outro espaço ou já foi esse direto não eu tive outros espaços eles me ofereceram é, mas aí acabou que sendo esse espaço que hoje eu estou e antes era outra empresa, só que a empresa acabou não participando, então a Mel's Brushes entrou e eu fiquei bem contente de participar com eles. Queria saber da Sharon, isso é isso, Sharon mesmo, Flitter, tá? Eu falei <laughs> Flatter, mas é Flitter. É o sobrenome inglês e, e polonês, né? Isso, o sobrenome é polonês e o nome é hebraico e americano. Muito bem. É, aqui quem tá perguntando é a Cecília. Pereira de Salvador. Ai ah, que bacana. Um grande abraço e é bem longe. Legal. Estamos aqui em São Paulo, no estúdio da Altv. Ela queria saber o seguinte, dentro do conceito de loja, o que mais vai poder levar para outras redes? Acho que outras redes, né? Outras lojas da uhum. rede, já que é uma franquia, uma franquia. né? Ela está em todo o Brasil, né, e fazendo também aí muita presença pela também, situação da venda direta pela internet, né? A, a Mels Brushes. Exato. É, o conceito da loja hoje na Casa Cor é muito diferente do conceito atual da loja deles. Então, isso também foi um desafio para mim e a Casa Cor ficou muito contente com o resultado. A Mel's Brushes possui um estilo mais clássico. O meu projeto é um projeto mais contemporâneo. Então, de ir para outras redes, vai da franquia querer mudar um pouco o conceito hoje da loja. E essa franquia, então, a gente já falou que fica no sul, né? Fica no sul. E, e, e é o quê? Um que, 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 que? É um grupo que são grupos de investidores nessa franquia? Acredito que não são, são das, da própria Mel's Brushes. Tá, porque eu quero já emendar uma outra aqui do Carlos Tô. Pereira te dando parabéns. Ah, obrigada. E cara. ele quer dizer o seguinte, já recebeu parabéns também da, da rede? <laughs> da Mel's? <laughs> eu recebi muito, muito parabéns deles, eles adoraram a loja, disseram que é um dos maiores retornos deles de Venda, realmente está vendendo muito. Todo mundo que entra compra. Então o retorno está muito bom e, e principalmente pela funcionalidade. Eles me parabenizaram porque disseram que realmente a loja está uma loja tanto para ser expositiva quanto funcional. Você tem noção de valores, os. Os aromatizadores e outros produtos da loja? Tenho mais ou menos um difusor, dependendo do, de 80 reais. Cair ah, é para uma área, né? É, metros quadrados, é. definida, né? Tudo tem uma, isso, tem uma informação isso, na exato. embalagem, isso, né? aromas que duram bastante, eles não têm só os difusores, mas eles têm os sachêzinhos para os armários, tem o sabonete de toda a linha do aroma. Então, se você compra um difusor, você tem o um sabonete com o mesmo aroma, você tem os, o sabonete líquido, o sabonete em barra, tem o sachê, então é bem bacana a linha. Muito bacana, hein? Ó, Um alô pro Emerson Lobo pelo Instagram. Eu tô no Instagram e também no Facebook. Já dei um ok, já devo já mandei lá um, um joinha, um ok para você que tá acompanhando a gente também pelas redes sociais. E parei aqui na pergunta da Fabiola Castro. É, o que fazer com que a situação de ambiente com aroma? Seja uma coisa mais permanente também é, em, outro, em outras áreas. Há recursos para área, por exemplo, como churrasqueiras e cozinha? Acho que o problema do. do, do que você elimina né, os cheiros da, da, da área muito mais de cozinha, com uhum. exaustores, exaustores, mas existe é, essências, aromas para eliminar? Eu não sei se a Mel's Brushes. Possui, mas eu sei que existem sim. É, a Masbrush também tem uma gama de produtos, talvez eles tenham até um produto para essa ocasião. Sei que eles têm um produto até para cabelo, para fumante. Então, ah, provavelmente então, eles devem ter, ter alguma é, coisa. Tudo ali para deixar muito bem ambientado, né? E aqui vou parar no Cláudio Pereira Silva. Ele é aqui de São Paulo ele quer dizer o seguinte... A Cheryl é muito novinha, o que, que ela tem na <laughs> frente? Opa, gostei do novinha, também manda novinha pra Ai, mim. Gostei, gostei do novinha também, que bom. <laughs> Ô Cláudia, chega, eu já leio na, aqui imediatamente. É, eu sou novinha mesmo. Quantos viu? anos, Cheryl? <laughs> 25. Ah, sim. Você está formada então há recente... dois anos? Há ah, dois anos. Né? E com o escritório também há dois anos. Há dois anos, eu né? me formei e abri meu escritório. Inclusive, eu sou a arquiteta mais jovem da casa Cor. Dá uma ah, história, né? história, olha, <laughs> arquiteta mais jovem aí, viu, Cláudia? Você fez a pergunta e está recebendo aqui mais informações sobre a, o, a edição especial 2019, né? Da Casa Cor, a mais nova aí, assinando um dos mais de 70 espaços que temos neste ano lá no Jockey Club. Vou pegar um aqui, parou mais uma, que ele, ele, isso aqui ele mandou ontem, o Mário Baca. O quer saber o seguinte: como fazer para, para ter acesso ao espaço franquia? E se essa franquia, esse espaço desenhado pelo arquiteta, eu posso repetir. Ah, eu acho que é aquela pergunta anterior também, viu uhum. Mauro? É, como é uma franquia, provavelmente agora a Mel's que vai tomar é, essa decisão, verdade. né? Mas está aberta para as negociações, Com né? Com certeza. Ah, pode levá-la, viu? Pode levar. Vai atrás da franquia, e fala assim: eu quero agora o espaço também, muito parecido ou então é similar ao que a Shell é, Flyter. Fez aí na Casa Cor aqui em São Paulo, também na minha região, hein? Legal, hein? Bacana. E muito obrigada aqui pelas audiência, Muito um alô, Valmir, Denise, o Toledo e assim vai, viu? Muito bacana aí também a interação de vocês com o programa. Vamos então para o serviço aí final da Casa Cor, né? A gente tem detalhes aí que vai até o dia 4 de agosto. E é muito prático, hein, gente, comprando aí pela internet, também pode comprar na, na hora, mas pela internet você tem toda a sua facilidade, né, e dá para saber aí valores antecipados, se organizar e fazer também aí uma programação, porque a Casa Cor paralelamente, ela traz uma programação que é, é por workshops, feiras, é, bate-papo de alguns fornecedores e também aí pessoas do setor, trazendo aí mais notícias e informações para completar. Queria que você deixasse então para a gente qual a sua mensagem, já que você está é a, a arquiteta mais nova da Casa Cor São Paulo 2019. Buscou aí um des grande desafio uhum. que já é uma área comercial que temos aí já informações de que já estava presente em outras edições e outros estados da Casa Cor. E terceiro, né? Trouxe aí conseguiu realmente completar toda essa noção de espaço e ambientação que a gente busca aí dentro de sustentabilidade. Exato. Gostaria de agradecer primeiramente a Casa Cor pelo convite, pela segurança, apesar de eu ser uma arquiteta nova, também pouco tempo de mercado, foi uma segurança deles também. Então, agradeço a Casa Cor, agradeço a todos os meus parceiros que acreditaram também, que estão tendo hoje retorno, por terem entrado comigo no meu ambiente, que foram vários. <laughs> E agradeço a todos que apoiaram, amigos, família. <laughs> muito bem. É, sempre assim, entrevistas especiais feitas para vocês que acompanham aí o Design e Arquitetura, feito pelo Por Dentro da Mídia e ao vivo aqui na UTV. Depois, compartilhe e faça também aí a indicação para outras pessoas que buscam saber muito mais sobre os espaços especiais aí da Casa Cor São Paulo 2019. Deixe, então, nossas, as suas redes sociais, seus contatos. Claro. Podem me seguir no Instagram, que é arroba O meu site é www.sheronflitter.com.br. e o telefone do meu escritório é 4377-9788. Lembrando que é São Paulo, São né? São Paulo, 11. Fica em Alphaville, <laughs> então repete o telefone. 011-4377-9788. É, é isso aí hein? ficamos por aqui esse é o design arquitetura na próxima semana tem mais tudo especial para você até lá